Fechou? Fechou? Tá de volta? Importante que tu voltou e que a gente vai precisar de ti. Então, parabéns, um abração e curte aí a tua nova face aí no teu clube no Inter. Bom, seja bem-vindo, né, novamente. Felicidade demais, acho que pra todo mundo, pra todo Colorado. Felicidade pra você novamente, meu rei. Tenho certeza que tu vai brilhar, que tu é um vencedor e um campeão. Beijão aqui do teu amigo. Queria aqui desejar pra ele umas boas-vindas. Que ele se sinta em casa, com certeza é a casa dele. Acredito que ele vai se sentir muito bem no retorno ao Internacional. É de grande felicidade, vamos comemorar todo mundo. Seja bem-vindo, Seco, meu querido irmão. Abraço. Que Deus possa abençoar ele, a vida dele, aqui na volta internacional, que possa ser tudo de bem. Tu tinha que ter voltado antes, demorou, mas o que demora é bom também. A gente sabe que tu tá feliz, que tu queria isso. Estamos aí te esperando de braço aberto, meu querido. Yeah!